passou por nós. Sonhe por isso. Sonhe, é o raio azul. Sonhe, que vai de norte a sul. Sonhe, é o mais veloz que há. Lá vem com todo o gás. Sonhe com isso. Alguém ficou pra trás. Sonhe com isso. Sonhe é o raio azul. Sonhe que vai de norte a sul. Sonhe é o mais veloz que há. Esse ar puro? Yeah, tanto quanto eu adoro o Robotnik. Preparar bombas, Nicole. Preparando, Sally. Bombas preparadas. Você está carregado, bonitinho. Legal, sincronizem os relógios. Beleza, encontro vocês no lugar de sempre. Se alguém se atrasar, volte para North Hole. Certo? Certo. Boa sorte. Vamos arrebentar. Eu acho que a recepção vai ser muito boa. Tenho que achar outro jeito de entrar. Ah! Hora de voar! O quê? Hã? Ah, ah, ai, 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 mancada, ouriço! Ai! Aí, eu vou me matar! Alerta, alerta! Detectada forma de luz. Não é nada. Eletricidade na subestação interfere nos sensores de calor. Ignorar. Dezoito, 17. Oito, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, limpa. Adeus. Anda, Sony, sai logo daí. Vocês precisam de um banhozinho. Ai! Ai! Esse lugar está ficando cheio. Nicole, preparar para... Mãos pra cima, prisioneira. Ai, eu sinto como se tivesse voltado de uma guerra. É isso aí. Vocês conseguiram destruir a fábrica de SWAT-bots? Ah, querido, eu não sei. Tive que me retirar de uma maneira nada delicada. Obrigada, fofinha. Ai, meus céus! Eu estou caindo aos pedaços! Cadê o Sonic e a Sally? Bem, da última vez que eu vi, eles... Cheguei! Ah!
Isso foi um estouro, que nem fogos de artifício, certo, Bunny? Cadê a Sally? Ela não estava no ponto de encontro, então voltei pra cá. Eu tenho que voltar! Sonic, espere! Precisa de um anel de força. Sei que o ouriço virá atrás de você, minha querida. E quando ele vier, eu tenho uma surpresinha. Aqui está, Dr. Robotnik. Memória suficiente para duplicar a complexidade humana. Excelente, Snively. Instale. Suponho que você não me contaria onde fica o Knothole. Mas é claro que sim. Nos seus sonhos. Nos seus sonhos. Sonic é muito esperto para ser enganado por um robô. Por qualquer robô. Ah, mas ainda não terminamos, princesa. Precisamos acrescentar essa sua personalidade tão espirituosa. Já chega! Eu vou nessa! Espera, Sonic! Não pode ir sem o anel. A Sally está encrencada e eu vou com ou sem anel. Sonic, tem um anel chegando. Já era a hora. Peguei! Está na hora de eu me mandar. Ai. Ora, anime-se, princesa. Você tem uma visitinha. Oi? Eu sou a Sally. Ah, não se levante. Sou uma princesa. Mas lá na grande floresta, esses títulos não significam nada. Ai, meu Deus. Ativar todas as armadilhas externas. Mas eu pensei que queria que ele entrasse, senhor. É. Mas não podemos facilitar demais. Chame todos os SWATBots. Deixe o ouriço entrar. Este deve ser o meu dia de sorte. Serve? Atenção, SWATBots. Aqui é o Dr. Robotnik. Compareçam à sala de controle imediatamente. Sally, vamos mandar tudo pro ar. Abra a cela 54. Identificação vocal positiva. Necessária inversão manual para verificação. Abra a cela, senão eu arranco seu cérebro eletrônico. Verificação desnecessária. O senhor é Robotnik. Ah, o amor é lindo. Vá para casa, ouriço. Vá para casa. Se segura, Sally. Vamos dar uma paradinha. Estou. Voltar para me salvar foi muito corajoso, Sonic. Ah, não foi nada. Está escrito na descrição de trabalho de herói.
Aguenta aí, Sally. É hora de arrebentar. Isso, ouriço. Quanto mais rápido, melhor. Pronto para a robotização, senhor. Ativar. Amanhã, Nocturne vai estar destruída. E todos os guerreiros da liberdade serão os meus fiéis serviçais. O que foi isso? Sniperi! Ah, então o sistema está sobrecarregado, senhor. É melhor desligar o... O vídeo pifou, senhor. Chegamos, Sally. Lar, doce lar. O sistema de comunicação está funcionando. Ainda podemos monitorar todos os passos dele. Legal, Sony! Bom trabalho! Senti saudade, Sally. Oi, Tails. Eu também senti. Por que não me deu o beijo engraçado? O beijo engraçado, é claro. Não, esse não. O beijo engraçado. No meu nariz. Ah, esse beijo engraçado. É... Tails, hora da historinha. Legal, você lê historinhas muito bem, Sally. Era uma vez um gigante e ele era muito... Você não lembra? Ontem à noite começamos uma outra. Sabe, da princesa da bruxa malvada. Foi aqui que a gente parou. Ah, tá. Lembrei. Tudo bem. A bruxa malvada disse. Então, queridinho, não vai poder escapar. Ah, não. Essa não é a bruxa. Então, queridinho, não vai poder escapar. Está meio tarde, Tails. Está na hora de dormir. Boa noite. Aí, então, esse braço caiu no chão. Eu fiquei tão envergonhada, eu peguei um parafuso. Mais notícias. Acabei de saber que a fábrica de SWATBots ainda está funcionando. Sally, o que aconteceu? Os SWATBots me pegaram antes que eu conseguisse detonar. Então temos que voltar. Nos encontramos de manhã e planejamos tudo. Desta vez vamos acabar com aquele idiota. Perfeito. Essa não é a Sally. Sally, acorde, querida. Bunny, o que foi? O que pode ter acontecido? Eu não sei. Isso é horrível. Sonic! Espera por mim! Oi, amigão. O que foi? Sonic, tenho que te contar uma coisa. É um segredo. Vai na frente, Sally. É papo de homem. Tudo bem, amigão. Fala rápido. Temos uma fábrica de SWATBots para detonar. Essa não é a Sally. O quê? Ela não me deu o beijo engraçado. Não sabia que história a gente estava lendo e nem fez a voz assustadora da bruxa. Tails, a Sally passou por maus momentos ontem. Ela está estressada. Não, eu vi uma luz saindo dos olhos dela. Aí ela ficou lá fora falando sozinha e os olhos dela ficaram vermelhos e feios. Ô, amigão, você deve ter tido um sonho ruim. Conversamos sobre isso mais tarde, tá? Eu tenho que ir. Eles estão voltando. Preparem-se.
isso aí, pessoal! É isso aí, Sally! Ai! Ô, Sally, o que foi que você comeu hoje de manhã, hein? Essa foi por pouco outra vez. Vamos, temos que sair daqui. Sonic, isso é muito estranho. É como se os SWAT-bots já soubessem de todos os nossos movimentos. É, esses SWAT-bots estão parecendo mais espertos do que o normal. Tudo bem, pessoal, estamos prontos. Vamos arrebentar. O que é isso, Sally? Você esqueceu a última parte. Ah, é. O Deus tinha razão. Você não é a Sally. Quem é você? Ai! Ah! Diga adeus, ouriço. Prontinho, bonitinho. Eu te devo uma, Bunny. Tchauzinho. Nossa, Robotnik é bom mesmo. Ela enganou todo mundo. Menos o Tails. Mas se essa não é a Sally, onde é que ela está? Eu não sei, mas eu aposto que esse robô pode nos contar. Está pronto, senhor. Bem, princesa, já que por isso destruiu o meu robô, vou fazer um novo e bem melhor. E a fábrica de SWAT-bots é vigiada por 20 robôs de segurança e unidades de ataque. Mas e a princesa? Ela está sendo robotizada agora. O quê? Tá na hora de eu me mandar. Sonic, espera um pouco. O que é que você acha de uma surpresinha? Legal, vocês cuidam da fábrica. Eu pego a Sally. A gente se vê depois. E o que foi agora? Dá pra isso. Doutor Robotnik. Ativar. Tchauzinho, princesa. Não! Infiltração detectada. Todas as unidades, atacar! Dai! Está tudo bem, Sally? Está, graças a você. Vamos embora. Eu não gosto da companhia por aqui. É isso aí!
Não, não pode ser! Foi por pouco, Robobonik, mas ainda não foi desta vez. Tenha um péssimo dia. A princesa foi robotizada, senhor. Mas parece que houve algum problema. Seu idiota, tire isso daqui! Obrigado por ter salvo a minha vida hoje, Bunny. Não é tão ruim assim ter um corpo de metal, mas eu ainda tenho uma coisa que um robô nunca vai ter. Uma mente e um coração de verdade. Oi, Tails. Sou eu mesmo. É sério. Vem cá. Sally, é você mesmo? Isso mesmo, queridinho. Espera aí, Tails. Eu ainda não tenho certeza de que essa é a verdadeira Sally. Ah, não tem? Então acho que vou ter que provar. E agora? E a falsa! Vamos, Tails, temos que correr! Você vai ver quem é falso, Sonic! Lá vem